chegamos à eleita cachoeira mais bonita de São Paulo, com impressionantes 53 metros de altura, sem contar que o circuito para chegar nessa belezura é lindo do início ao fim. O imponente Vale das Ostras conta com 12 cachoeiras, muita área de preservação, aventura. Mano do céu, valeu tanto a pena para no final você dizer: ai meu Deus. O local é no Vale do Ribeira, em Eldorado Paulista, a mais ou menos 300 quilômetros de São Paulo. Nada disso seria possível se não fosse com uma equipe bem preparada e os guias do JJ Aventuras, que dará 20% de desconto aos nossos seguidores. Então já segue aí para ter essa experiência e bora desbravar esse rolê.